Quantas eu preciso cortar? Ai, meu Deus. Cadê meu machado? Peguei. Você nem vê, porque eu sou bom. Dá-lhe aqui. Sai! Aí, difícil. Eu sou bom. Dale, aqui ó. Crianças, ouvi dizer que vocês são fãs de FNAF. Deixa eu mostrar uma cena boa do jogo. Vem cá, filho, deixa eu fazer uma demonstração. Tô brincando, é brincadeira.